eu sou você do futuro e vim aqui te dizer para aliviar o pé desse acelerador aí, cara. É, a família toda tá esperando a gente, eu quero chegar lá inteiro. Agora sim, muito bem, vamos lá. Não. Não pega esse celular aí não, cara. Pô, melhor falar com o filhão ao vivo inteiro do que assim, né? Pra quê? Pra quê? Ah, bebe lá quando chegar, né, pô? E a selva vai estar mais gelada também. Não dá. Ah, tá, né? Era só o que me faltava. E, ó, dirige direito esse carro aí, porque não cabe mais ninguém aqui.